you've been dancing with all over the neighborhood. So why didn't you ask me, baby? Or didn't you think I could? Quem era piolho de locadora lembra como era viajar pelas prateleiras repletas de ação, terror, suspense. Mas você sabe por que as locadoras dividiam seu acervo em gêneros cinematográficos? Vem comigo que eu vou te contar tudinho agora. Olá, cinéfilos de plantão! Hoje aqui no Cinematógrafo a gente vai bater um papo sobre o cinema, seus gêneros cinematográficos e como as videolocadoras se apropriaram disso. A organização das prateleiras com base nos gêneros cinematográficos se via meio que como um mapa do tesouro. Alguns lugares precisavam ser visitados com supervisão, outros eram proibidos mesmo. Opa! Mas esses nós não vamos mostrar agora, não. Bom, apesar dos diferentes tipos de classificação que nós temos hoje, no início a divisão era bem mais simples. Os filmes eram agrupados em categorias mais amplas como drama, comédia e ação. No entanto, ao longo do tempo, essa estrutura básica evoluiu significativamente, incorporando uma variedade impressionante de subgêneros que refletem a diversidade criativa e as preferências do público. Mas se engana quem pensa que essa classificação era feita de qualquer jeito. Na verdade, cada categoria reflete bem o estilo e o contexto daquela obra. Então a gente pode ter categorias mais amplas que englobam muito mais filmes ou mais específicas. Por exemplo, o crítico britânico Alan Williams identifica três categorias principais: o filme narrativo, o filme experimental e o filme documentário, cada um com abordagens distintas em relação à narrativa e ao estilo visual. Olha, eu vou te contar uma coisa, essa é uma divisão que faz todo sentido, viu? Mas pensa, como seria chegar numa locadora e pedir: me vê um filme narrativo do Robin Williams? Você poderia muito bem receber filmes como Uma Babá Quase Perfeita ou A Sociedade dos Poetas Mortos. Mesmo eles sendo filmes narrativos, eles passam uma sensação bem diferente. Mas bem diferente mesmo. Excrement. That's what I think of Mr. J. Evans Pritchard. We're not laying pipe, we're talking about poetry. How can you describe poetry like American Bandstand? Well, I like Byron, I give him a 42, but I can't dance to him. Now, I want you to rip out that page. Então também é possível encontrar filmes com mais de uma classificação. Por exemplo, essa animação aqui, do Norman McLaren, poderia ser considerada experimental. E essa aqui, uma animação narrativa. Tá vendo que o buraco é bem mais embaixo? Por isso essa necessidade de definir melhor essas diferenças, surgindo assim um verdadeiro mar de gêneros e subgêneros cinematográficos. Sempre buscando elementos como técnicas de filmagem, cenários, estilos de narrativas para agrupar e definir melhor essas categorias. O filme noir, por exemplo, é caracterizado por seu uso de iluminação mais escura, um clima mais chuvoso, uma atmosfera sombria que normalmente envolve um mistério policial e personagens clássicos como a Mulher Fatal e um detetive meio caladão, enquanto o western se desenrola nos vastos cenários das fronteiras americanas com pistoleiros solitários e conflitos de honra. Estamos de volta aqui na nossa videolocadora e a gente hoje está falando sobre a videolocadora e os seus gêneros cinematográficos. Eu vou te contar uma coisa, eles mudaram muito ao longo do tempo, viu? Isso porque ao longo da história do cinema, os gêneros vão sofrendo transformações e alguns podem até cair em desuso. Mas rapidamente novos filmes surgem para ocupar essa lacuna, como foi o caso dos dramas jurídicos, comédia de ação ou filmes de super-heróis, só para citar alguns.
Essa classificação não ajuda apenas na organização e catalogação das obras, mas também influencia diretamente a experiência do público. Afinal, expectativas são criadas. Enquanto uma comédia se compromete com humor e situações divertidas, um filme de terror promete suspense e momentos assustadores. Essas mesmas expectativas também são fundamentais para os cineastas que usam as convenções de gênero para manipular e surpreender o público. É, bons diretores mexem com as nossas expectativas. Mas também brincam de cientistas, combinando elementos diferentes de cada gênero, fazendo surgir os subgêneros. Os subgêneros podem surgir dessa combinação de características, mas também da especialização em temas específicos. Por exemplo, os falsos documentários, que pegam a estética clássica dos documentários ou programas de TV para criar uma narrativa mais próxima da nossa realidade. Mas se você acreditar que aquilo realmente é verdade, é bom você torcer para não ser um falso documentário de terror. Woke up this morning, just like 2 seconds ago, and there are piles of rocks outside of our tent. There are 3, actually. Are you seriously fucking positive those weren't there? I am seriously fucking positive these were not here. How would we have, like, just made a campsite in between 3 piles of rocks just by coincidence? Os filmes de terror são ótimos exemplos para o mar de subdivisões que um gênero pode ter. A gente tem found footage, horror psicológico, giallo, slasher, folk horror, enfim, dá quase para fazer uma temporada inteirinha do cinematógrafo só para falar de terror. Mas vamos deixar isso para depois. O cinema é feito de ciclos e tendências que afetam a popularidade e a produção de determinados gêneros. Por exemplo, o renascimento do filme de super-heróis mostra como certos gêneros podem ressurgir com novas interpretações e abordagens. Assim, dá para ver como o interesse por certos filmes pode refletir os desejos, anseios e uma conexão com períodos históricos específicos. Mesmo com as locadoras quase extintas, a categorização por gêneros continua sendo crucial, ajudando a navegar nos streamings. Além disso, os gêneros ainda desempenham um papel vital na crítica cinematográfica, facilitando discussões sobre temas, estilos e técnicas dentro de um quadro de referência. Sendo mais do que simples rótulos, eles são ferramentas que nos ajudam a entender não só o cinema, como também as mudanças da sociedade e as inovações tecnológicas e criativas. Prepare to fire escape thrusters. Ready? Ready. Ready. Main engine ignition in 3, 2, 1, mark. Então é isso, um grande abraço, até o nosso próximo encontro e vida longa ao cinema! Back to that same old place.
Chicago. Come on.